Vamos lá para a reflexão do dia. Pode soltar. E a reflexão de hoje, presta atenção você que está acompanhando o programa Piracicaba agora. Olha só. Nem todas as tempestades vêm para atrapalhar a sua vida. Algumas vêm para limpar o seu caminho. Olha que reflexão para a gente aqui, né? Junto com você de casa, para a gente pensar. Às vezes você está passando por um problema sério, né? Fala, né? Está uma tempestade na minha vida. Esse problema é uma verdadeira tempestade. Nossa, é um vendaval, é uma chuva, né? E às vezes a gente deixa de pensar por aquele momento que as tempestades, elas também elas vêm para limpar. Então, se o senhor está passando, se a senhora está passando por uma tempestade, né? Ou questão financeira, ou um problema familiar, né? Todos nós passamos por problemas assim. Todos nós passamos pelos problemas que o senhor e a senhora, nesse momento, estão enfrentando. Uma hora ou outra acontece. O que a gente tem que realmente ter esse pensamento, essa firmeza, ter fé em Deus, que essa tempestade, esse momento, vem justamente para limpar, para a gente recomeçar, para a gente reforçar a nossa fé. Então a tempestade, uma hora passa. Os problemas que hoje aí estão afligindo o senhor, a senhora, a sua família, uma hora vão passar. A gente tem que ter fé e acreditar. Fé e acreditar que vai passar. E depois da tempestade, vem a bonança, né? Vem o momento de você olhar, né? Não é assim que acontece? Acabou de chover, como é que fica o tempo? O ar fica mais leve, tira todas as impurezas, tudo se renova. E assim com nossas vidas. Então, se hoje você passa por um problema, se hoje você está enfrentando uma dificuldade, pense nessa frase que está na sua tela. Nem todas as tempestades vêm para atrapalhar a sua vida. Algumas vêm para limpar o seu caminho. Acredite. Reflexão do dia, programa Piracicaba Agora.